Diga-nos. Não é contra a nossa lei sermos obrigados a pagar impostos ao imperador romano? Dê-me uma moeda. Jesus, fale conosco. De quem são o nome e a cara desta moeda? De César! Então deem a César aquilo que é de César. E a Deus aquilo que é de Deus. Afaste-se! Afaste-se! Corte as cordas! Você, carrega! Vamos! Vamos! Estas, com certeza, não são vestes comuns. Vamos fazer o seguinte. Vamos disputar. É, vamos jogar sim. Quem começa? Anda logo com isso.
Perdoe-os, pai. Eles não sabem o que fazem. Salve-se mesmo, se você é o rei dos judeus. Ele salvou os outros. Que salve a si mesmo. Você não é o Messias? Salve a si mesmo e a nós. Você não teme a Deus? Nosso sofrimento é justo. Mas ele não fez nada de mal. Lembre-se de mim, Jesus, quando o Senhor vier como o rei. Eu te prometo que hoje mesmo estarás no paraíso comigo. Nas tuas mãos, eu entrego meu espírito. Eu sou a ressurreição e a vida. Aquele que crer em mim, ainda que esteja morto, viverá.